Boa tarde aí, galera do canal. Eu sou o Luiz Ricardo aqui do canal Família Silva Silva. Galera, deu uma sumida aí porque eu tava sem celular. E aí meu celular tinha quebrado a tela. Mas aí, galera, adquiri aqui mais uma nova membro aqui, ó. Essa galinha de tupete. É, mais uma membro aí da minha... do meu plantel aqui. Galera, explicando minha ausência aí que eu tava sem celular. É, por isso que eu tava, por isso que eu parei de gravar vídeo. Quero desde já agradecer a Deus aí, todos aí que estão curtindo aí, né, o canal aí. Todos que estão se inscrevendo aí, os 3 mil inscritos aí. É, e vamos que vamos. E galera, tá tendo uma polêmica aí também de um vídeo meu que eu fiz. Né, duas galinhas se atracando aí. É, gostaria de dizer pra todos aí que assistem aí que... quando eu trago uma galinha nova no terreiro, galera, é normal, né? Isso é normal, acontece, só que depois, né, ela fica tranquila. Só que quando você traz ela nova, né, elas se estranham mesmo. E essa aqui tem umas polêmicas aí, pessoal falando um monte de coisa aí, né? Um monte de palavra aí que não agrada aí. Mas tá tranquilo, né? E o branquinho tá fazendo trupê aqui. Mas eu vou soltar essa galinha aqui, galera. E é isso aí. É, tamo junto aí de novo aí. É, curte aí, deixa seu like aí. É, explicando a minha ausência aí. Tá? Que eu tava sem celular. Inclusive eu vou pegar a tela ali pra vocês verem ali. Beleza, galera? Aí, galera, vou mostrar pra vocês aqui, ó. As telas aqui que tava quebrada. Olha, galera. Tava dando um curto aí no meu celular aí. Então... 3 telas, galera, tá vendo? E essa bateria aqui é a chave que eu pra mim trocar a tela, que eu troquei o jogo de chave. E aqui, galera, a bateria tava dando curto, né? Essa bateria original do meu celular, né? E por causa desse quartinho aqui, galera, ó, não sei se vocês vão conseguir ver, é desse quartinho aqui, eu coloquei uma fita, mas tava dando curto no meu celular. Então eu tive que comprar uma bateria nova, né, uma bateria nova e uma tela nova. E essa é a terceira tela que eu comprei, galera, não é barato. Esse meu celular não é barato. Tem a cola aqui, ó. Só que eu usei outra cola, que essa aqui eu achei muito fraca. E é isso aí, galera, agora eu voltei aí. Olha o jogo de chave aqui, ó. Comprei também pra trocar. Porque esse celular meu não é barato, galera. Eu comprei esse joguinho de chave. E pra trocar a tela dele aqui na minha cidade, que fica uns R$550. Eu mesmo comprei a tela e troquei. E agora nós vamos que vamos, beleza, galera? Forte abraço aí pra todos aí. E obrigado aí pra todos os inscritos aí. E é isso aí, galera. Vamos que vamos aí. Tem pintinhos novos aqui, que nasceu um monte. Né? Tem vários pintinhos aqui. Eu vou fazer outro vídeo aí mostrando pra vocês, beleza? Deus abençoe, forte abraço.